Salve Maria, amados irmãos e irmãs, sejam muito bem-vindos ao canal Nossa Sagrada Família. Antes de iniciarmos nosso momento de oração, peço que você se inscreva no canal e ative as notificações, porque assim você receberá todos os dias as nossas atualizações e nos ajuda na evangelização. Iniciemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Hoje pediremos a São Francisco de Assis a graça da cura. Você que sofre alguma enfermidade ou conhece alguém que está sofrendo, apresente agora a São Francisco, confiando que ele alcançará do coração amoroso do Senhor o milagre que tanto necessita. Reze agora comigo essa poderosa prece a São Francisco de Assis. Seráfico São Francisco de Assis, que recebeste em vosso corpo as 5 chagas de Jesus Cristo, orai por nós. Bem-aventurado São Francisco, eu, pecador arrependido dos meus pecados, rogo a vossa intercessão para que eu seja perdoado de minhas faltas. Peço-vos, meu glorioso e milagroso São Francisco, que com meu pedido obtenhais do Altíssimo a permissão de me socorrer, que estou-vos pedindo essa proteção, animado da mais ardente fé em vosso poder milagroso. Lembrai-vos de mim, eu vos peço, meu seráfico São Francisco, a graça de, faça agora o seu pedido. Creio firmemente que ouvireis a minha prece, assim como amansaste o lobo, assim havereis de amansar o coração dos pecadores, inspirando aos cristãos bons sentimentos, assim como viveste em paz com o Senhor meu Jesus Cristo, assim também fareis que eu viva em paz, assim como fostes, pela graça de Deus, milagrosamente curado da doença mortal, assim com a permissão de nosso Senhor Jesus Cristo, curai-me desta doença. Em sua sabedoria, Deus nos submete às provas para nos experimentar, mas com seu infinito amor também nos salva, e a vós, seráfico São Francisco de Assis, sois o amoroso servo de Deus, sempre cheio de caridade para com os que imploram proteção. Vinde, pois, em meu auxílio, inspirai-me, seráfico São Francisco, o amor de Deus, o amor aos semelhantes, a prática da caridade cristã para com os pobres, os enfermos, os aflitos. Louvado seja Deus pela sua misericórdia, para sempre seja louvado. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Senhor, fazei de mim um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvidas, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado. Pois é dar o que se recebe, é perdoar do que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Glorioso São Francisco, santo da simplicidade, do amor e da alegria, que no céu contemplais as perfeições infinitas de Deus, lançai sobre nós o vosso olhar cheio de bondade, socorrei-nos em nossas necessidades espirituais e corporais, rogai ao nosso Pai e Criador que nos conceda as graças que pedimos por vossa intercessão. Vós, que sempre fostes tão amigo dele, inflamai o nosso coração de amor sempre maior a Deus e a nossos irmãos, principalmente aos mais necessitados. São Francisco de Assis, rogai por nós. Amigos, terminamos aqui mais um momento de oração. Você que nos acompanhou até aqui,
e ainda não é inscrito no nosso canal, clique no botão inscrever-se e venha fazer parte desta família de fé e oração. Eu espero você amanhã para mais uma noite de oração. Que Deus abençoe você.